Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Sarah Steyer, sejam bem-vindas ao meu canal. Hoje o vídeo vai ser de um review de fio, então eu tô aqui com o fio Zen e vou contar pra vocês tudo que eu fiz com ele, tudo que eu testei. Já adianto que testei em crochê, em tricô, em amigurumi, então eu acho bacana a gente ter vídeos gravados sobre esse tema, porque às vezes a gente vê num armarinho online, não tem oportunidade de pegar o fio, de tocar, de afofar, pra ter ideia de como vai ficar o nosso projeto. Então, com vídeos assim, a gente já tem mais ou menos uma noção de como fica o trabalho com um determinado número de agulha, enfim, tudo mais, tá bom? São minhas impressões e eu espero que vocês gostem. Mas, antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, já curte esse vídeo, ativa o sininho de notificação para não perder os próximos tutoriais e as próximas dicas e deixa aqui nos comentários qual fio que vocês querem que eu experimente, que eu teste e que eu traga esse review para vocês aqui. Combinado? Agora sim, vamos nessa! Bom, gente, então vamos para as especificações do fio Zen. O fio Zen é da Cisne. E nós temos aqui, vou botar de pertinho, um tex de 535, no novelo vem 100 gramas, 187 metros, beleza? Aqui tem as indicações de agulhas, elas, o que eles indicam, já digo quais foram as que eu usei. Esse fio, ele é 90% algodão e 10% acrílico. Eu achei bem bacana, uma composição diferente. Só de pegar no novelo a gente já vê quanto ele é macio, né? Em geral a gente tem o toque já macio de fios de algodão, mas dependendo da torção, ou se ele é mercerizado ou não, o algodão é um pouco mais firminho, um pouco mais durinho. E esse aqui tá super macio, pode ser também pela a maneira da torção, que eu vou mostrar pra vocês, ou também por ter esse 10% acrílico aqui também, tá? Lembrando que a Cisne é da Coats. Certo? Então aqui estão as redes sociais da marca, mas a gente encontra os fios em diversos armarinhos. Então o que, que eu fiz pra gente ter um review mais completo, tá? Primeiro eu teci uma gola grandona aqui com ele. Essa gola, a receita tá disponível aqui no canal, vou deixar o vídeo aqui na descrição do vídeo. Nessa gola aqui, eu usei essa agulha 5. A indicação do novelo para crochê é 6,5, mas eu achei que o meu ponto é um pouco mais folgado, achei que ia ficar muito aberto. Então eu usei uma agulha 5, para vocês terem noção. Com essa gola grande aqui, eu usei dois novelos, mas dá tranquilamente para fazer uma gola simples, normal, com um novelo só. Aí isso eu indico lá no vídeo, beleza? Mas assim, gente, um caimento que ficou essa gola, ficou num caimento... Sabe aquela peça que tu pega e ela é macia e ela consegue ter uma maleabilidade boa, o toque é gostoso, sabe, na pele? Então eu gostei realmente bastante do resultado aqui desse fio, bastante mesmo. Aí, não contente com isso, né, vamos testar em outras coisas. Eu fiz uma amostrinha em tricô, ó, pra vocês terem uma ideia. Nessa amostrinha de tricô aqui, eu usei a agulha indicada no novelo, ó, a agulha 6, tá bom? Então aqui eu usei a agulha 6. Eu vou só pegar minha fita métrica pra passar pra vocês as informações dos pontos, peraí. Ok, peguei a fita métrica aqui pra vocês terem uma ideia, ó. Não vou contar esses pontos da borda, tá? Só na amostra de ponto malha. Em 8 centímetros, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos, tá? Então, deu 14 pontos em 8 centímetros. E vamos ver as carreiras aqui. Aqui um pouco menos, tá, gente? Não chega no 8, ó. 7,5, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, beleza? Em 7,5. Então, pra vocês terem uma noção do rendimento no tricô, gente, eu acho que ia ficar linda uma peça no tricô. E assim, ó, muito macio.
E a gente sabe que o tricô é menos, tem menos pontos enrolados que nem o crochê. Ele fica mais fino, ele fica mais delicado. Então eu acho que uma peça de roupa ficaria muito bonita com esse fio. E acho que um xale em tricô também, viu? Porque essa mescla de cor aqui fica muito bonita. Eu até comentei no vídeo da gola o quanto o avesso também ficou bonito, ó. Porque a mescla de cor ajuda pra dar uma impressão de mistura aqui nesse fio. Eu gostei do lado avesso também. Muito, muito bom. Não é uma troca de cor muito definida, sabe? E eu acho que deixa a peça mais natural isso, certo? E aqui eu fiz uma bolinha de amigurumi. Pra ter noção de como é que o fio se comporta, gente. Muito, muito fofo. Eu usei a agulha 3,5 para o amigurumi. E eu acho que ficaria lindo. Dá pra usar nas roupinhas, né? Dá pra fazer... às vezes o corpo do amigurumi já é a roupa, né? Dá pra fazer com um estampadinho. Ou até um bichinho inteiro. Porque eu acho, por exemplo, que um urso todo mescladinho assim ficaria muito bonito, né? Um elefante. Eu acho que a gente pode variar. Não é porque tem fios que se dizem específicos para amigurumi que a gente não precisa testar e fazer amigurumis com outros fios. A gente pode fazer amigurumi com diversos fios, né? Assim como roupas, né? Eu uso outros fios que são, um amigurumi soft, um amigurumi tradicional. Dá tranquilamente pra gente fazer peças de roupa também, né? Eu acho que a gente não pode se prender ao que o rótulo diz. E eu achei que ficou muito bacana esse resultado aqui também. Então, eu gostei muito. Vamos agora pra mostrar pra vocês um pouco do fio. Normalmente a gente tem nos fios vários cabinhos, né? E aí eles mudam o tipo de torção desses cabos e tudo mais. Esse aqui eu achei interessante. Eu vou dar botar bem pertinho aqui. Porque ele tem vários cabinhos bem pequenininhos aqui, bem fininhos mesmo. Mas de tempo em tempo ele tem um cabo que segura eles. Deixa eu pegar uma agulha aqui pra ver se eu consigo mostrar. Ó, estão vendo aqui que ele tem um fio que pesca ele aqui, ó. Ó, de tempo em tempo, um dos fios, ele trama os outros, olha só, aqui, ó. Ó. Ó, tá vendo que ele tá segurando aqui, ó. Os fios não estão só nesse sentido e enrolados. E eu acho que o que deixa esse fio macio é isso, porque ele tem pouca torção. Quanto mais torcidinho for o fio assim, ó, mais durinho ele vai ser. E ele praticamente não é torcido, só que ele é segurado, ó, tá vendo aqui? Ó, ele é segurado por um fiozinho aqui, ó, tá vendo que esse fio aqui tá segurando aquele outro? Pra ele não se desfazer, e eu achei super interessante. E a cor do fio, se vocês repararem, não é um fio nesse tom meio azul esverdeado. É praticamente uma penugem aqui, ó. Tá vendo? Ó. É um fiozinho, é quase quase uma lã feltrada, digamos assim. Não sei se a composição do fio, se esse 10% acrílico é só dessa parte azul, talvez, que possa ser um acrílico aqui. Parece que ele foi feltradinho aqui, ó, ó. A cor azul é isso aqui, gente. Ó, tá vendo? Por isso que eu achei que ficou bonito o colorido, sabe? Ele não ficou aquela coisa definida, assim. Ó, e aí o fio vem com os fios soltos e de tempo em tempo ele tem uma seguradinha aqui, ó. Muito, muito bacana mesmo. Olha, foi um fio que... Não digo que surpreendeu, porque quando eu peguei no toque eu já vi que ele era muito macio, mas que eu gostei muito do resultado. Às vezes tem fios que a gente gosta mais pro tricô, gosta mais pro crochê, gosta mais pro amigurumi, mas esse fio aqui eu, nossa, usaria com qualquer uma das técnicas tranquilamente. Gostei também das cores, eu acho que eu gostaria de usar e testar outras cores também. Esse aqui é aquela cor que confunde um pouco. Ele parece um esverdeado e tem horas que parece azulado, sabe? Então, eu achei muito bonito mesmo. Gostei, é um fio que uso novamente com certeza. A cor aqui, quem quiser saber da cor, essa é a cor 400. Então, gente, esse aí é o meu primeiro review de fio. Eu espero que vocês tenham gostado.
Me contem aqui quem é do tricô, se a informação que eu passei tá suficiente, se vocês querem que eu mostre de outra forma. A mesma coisa o pessoal do crochê, mesma coisa o pessoal do amigurumi, se isso tá ok pra vocês, a informação da agulha, né, como é que tá ficando. E escolham mais fios, né, que se tiver dentro das minhas possibilidades aqui, se eu encontrar e eu conseguir tecer as peças, eu venho aqui e mostro pra vocês o resultado, beleza? Então, até a próxima!